E a Escola Municipal de Música de São Vicente vai receber 2 dias de uma oficina de capacitação em música e espaços de memória promovida pela empresa Mar Eventos. A referida oficina é direcionada aos agentes turísticos e socioculturais ligados à música como forma de enriquecer ainda mais as rotas turísticas das ilhas de São Vicente e a cidade do Mindelo. A iniciativa é da empresa Mar Eventos e surge na sequência do programa Procultura Palop Timor-Leste, financiado pela União Europeia, gerido e cofinanciado pelo Instituto Camões. A Mar Eventos é uma das beneficiadas deste programa, tendo concorrido com o projeto Música Gera Cultura, Música Gera Economia. E o nosso objetivo com este projeto é incluir dentro de rotas turísticas referências musicais, trazer novos espaços de referência da nossa cultura e, ao mesmo tempo, nós queremos dar mais rendimento aos artistas, aos músicos e aos técnicos. Desde logo é o que vai acontecer nesta formação, uma espécie de espaço de memórias com várias discussões e onde provavelmente podem surgir novas características da cidade do Mindelo para enriquecimento deste projeto. O arranque deu-se esta quinta-feira no edifício da Escola Municipal da Música. Este espaço também é um espaço de memória, que é um dos pontos que nós vamos trabalhar, né, nesses 2 dias de formação, e para além também de projetar algumas músicas e, a partir dessa música, trabalharmos o género, as personagens, os conteúdos. A partir destes conteúdos serão então construídos roteiros específicos virados para a música, cultura e espaços de memória. O principal público-alvo são os guias de turismo, de forma que apropriam-se da forma como podem construir, a partir da música caverdiana, certos roteiros turísticos, que não têm de tocar necessariamente apenas na música, mas também no património, nas zonas, nas ilhas, no ambiente. E esperamos tirar daqui um conteúdo rico, que nós queremos contar e dar aos turistas também a conhecer, não só os turistas, como também os locais que queiram saber mais sobre a história de São Vicente. O projeto Música Gera Cultura, Música Gera Economia tem uma duração de 24 meses, prevê a realização de 2 oficinas, uma série de concertos e a gravação de um CD de música tradicional cabo-verdiana, por forma a enriquecer as rotas turísticas que a Mar Eventos vai incluir nos pacotes turísticos.